Esse aqui é o Golias, está fazendo 6 anos esse mês. E será meu ajudante de hoje. O meu presente vai ser trilha. Vamos fazer trilha, Golias? Quer fazer trilha com papai? Vamos lá. Hoje será a trilha mais longa de Búzios, tendo extensão em aproximadamente de 5 km só de ida e 5, obviamente, de volta. Vou estar começando aqui na Serra das Emerências, no bairro de José Gonçalves, que já é a entrada. Serra das Emerências é lá em cima, o maior morro de Búzios. Vou estar dando continuidade da praia de José Gonçalves, Praia das Caravelas, e vou finalizar na Praia do Peró, em Cabo Frio. Búzios, Cabo Frio, travessia 100% dentro do mato, sem área urbana, sem nada. Vamos lá? Me acompanha, se inscreva no canal, deixa aquele like, vamos seguir. Esse vídeo promete. Esse aqui é a pavimentação da entrada da Serra das Emerências. Deixa eu pavimentar. Está nosso primeiro ponto. A parada será lá em cima, na Serra das Emerências. Eu disse no início do vídeo que são aproximadamente 5 km só de ida, né? Mas para ter um número mais exato, eu estou com o aplicativo ligado para poder marcar, né, o lugar que eu estou percorrendo e marca a quilometragem e o tempo também de duração, tá? Aí vamos ter o tempo do percurso e a distância exata. Essa é a melhor estação do ano para poder fazer trilha. Vocês podem ver que tá tudo muito vivo, né? As folhas já estão nascendo novamente. Essas daqui são as informações só para a Serra das Emerências. Podem ver que são 2 km, né? Eu quero ir lá para a Praia do Peró. Deve ser o triplo disso. Vamos conferindo. Ah, meu guia me deixou para trás, ó. Primeira vez que eu tô sendo guiado. Golias! Pô, tá me abandonando, cara. Tá me deixando para trás? Que guia é você? Senta aí. Senta. Senta aí. Pô, bora. Já avistei o primeiro macaquinho da trilha. Esse aqui é o macaco prego. Tá ali quietinho, é filhote. Tá com medo de Golias. Quietinho no galho. Agora só puxar um zoom aqui, ó. Estamos chegando aqui, na minha opinião, é a parte mais bonita da trilha. A quantidade de barba de velho que tem pendurado nas árvores. Dá todo um contraste diferente. Tá muito rico. Estamos na primavera, então tá muito mais forte agora. Muito lindo. Macaco prego aqui embaixo. Só que eles já estão se distanciando, mas dá pra escutar o barulho deles, ó. É uma família. E esses são os animais que nós podemos encontrar no meio da trilha. Formigueiro do litoral, açaí azul, o tachuri campainha, a jiboia que todos conhecem, o bicho preguiça que eu já vi uma vez aqui também, e o canário da terra,
tem bastante em todo o Brasil. E o que não está ilustrado aqui, que eu já vi, foi em Mico Leão Dourado e Sagui. Também nós podemos ter, podemos ser contemplados por eles também. É o bairro José Gonçalves. É por onde começamos a caminhada. Saímos de dentro da vegetação da Mata Atlântica e voltamos para a Restinga. E a característica dela são os cactos e as árvores baixas, bem secas, lembrando o sertão do Brasil, da Caatinga. E dessa parte nós já podemos ter uma noção do percurso que iremos fazer hoje. Vamos sair lá na Praia do Perão, em Cabo Frio. Essa aqui é uma pegadinha que a mãe natureza sempre faz. É uma queda d'água de chuva. Olha só, para vocês verem. Nós corremos aqui e vai lá para o bairro de José Gonçalves. Então, se vocês acharem que é uma subida de trilha que pode ir em algum lugar, estou enganado. Tudo fechado ali por frente. Eu acabei de encontrar, pra vocês verem que não é mentira minha, bicho preguiça e é de coleira. Depois de quase 2 km de subida, chegamos ao topo da Serra dos Emerentes. Não vou gravar muito, porque o vento é muito forte. Só vou filmar, beleza? Contemple essa paisagem. E aqui atrás, ó, Praia do Peró, lá em cima, Arraial do Cabo. Contemple aqui agora a Serra dos Emerentes. Vamos lá. Fui até a Serra das Emerentes, lá em cima, no cume, no topo. Voltei agora, não demorei nem 5 minutos lá em cima. Ela tá no mesmo lugar, mesma posição. É preguiçosa mesmo, né? Faz juiz ao nome. E agora eu vou pegar uma trilha alternativa para não descer a Serra das Emerentes toda, para poder chegar em José Gonçalves. Eu vou pegar uma trilha que sai direto da praia. Então só quem é guia conhece. Segue Golias na frente. Golias! Nada não, bora! Puxa o bonde. E essa parte aqui apresenta um pouco de risco. Uma dificuldade de ficar maior e colocar uma corda para poder estar nos auxiliando tanto na descida quanto na subida. Já acabei de sair da trilha e chegamos em José Gonçalves. Caminhadinha boa. Acabamos de chegar aqui na praia de José Gonçalves, ó. Golias aqui. Vou tomar um banho para poder se refrescar. E como eu já havia previsto, tá bem agitado mesmo. Tem dois surfistas pegando onda.
fruta. E vamos agora para a terceira parada, Caravelos. Ano passado eu passei por aqui e filmei o reflorestamento dessa área. E aqui nós podemos ver muito do pau-brasil. Plantaram, pegaram mudas pequenas e já estão bem enormes. Parabéns ao órgão que fez o reflorestamento, essa recuperação. Chegamos nessa bifurcação, agora quero saber por onde ficou o senhor Golijo, o guia, vai querer ir. E pra qual é o lugar certo? E guia, vamos pra onde? Pra lá ou pra cá? Vamos pra onde agora? Esquerda ou direita? Tem um vídeo que eu falei sobre Lagoa Azul, né? E poderemos ver jacaré do papo amarelo, capivara nas lagoas laterais da trilha. Então é essa aqui, ó. E chegamos na praia. Descansar um pouco. E aí, Golis? Gostou dessa praia? Bem agitada, né? Agora nas caravelas fiz uma pausa para poder comer a banana. Para seguir até a praia do Peró. Nós somos o último ponto. Dá até mais uns 2 km mais ou menos de caminhada. O Golijo tá aqui agitado, entrando nos matos e na tarde lagarto. Já passou 2 imensos aqui na minha frente. Pena que eu não tô filmando na hora que ele atravessa aqui na minha frente. Mas vou tentar registrar ainda, mas tá sendo muito engraçado. Ele não vai matar, porque não consegue alcançar, o lagarto é 10 vezes mais rápido que ele. E quase chegando já na Praia do Peró, eu consigo me localizar aqui de dentro. À minha direita, estamos, se pegarmos uma linha reta, na direção do IFE, né, que faz a divisão, que é o local que faz a divisão com Búzios, Cabo Frio. E aqui à minha esquerda, Lagoa Azul, que eu já postei um vídeo anteriormente, se não me engano foi semana passada. E Praia da Amendoeira também, que é a última praia de Búzios. A Amendoeira faz divisa com Cabo Frio e Búzios. Chegamos numa bifurcação. Se virarmos aqui para a direita, nós saímos lá na Praia da Amendoeira, que é a última praia de Búzios, que faz divisa com Cabo Frio, né? É o lado esquerdo da Praia da Amendoeira, tem a Lagoa Azul e a... Chegamos, finalmente. Foram 8 km de caminhada. Olha como a areia tá branquinha. 2 horas cravadas de tempo, né, de duração, e valeu a pena. Travessia, Búzios, Cabo Frio, por dentro do mato. Querem fazer também? Chama lá no Instagram, Guia Nativo _. E agora eu e o Golijo vamos estar descansando, dar um mergulho, que nós não somos de ferro, e estar voltando também para buscar o carro e irmos embora. Se pegarmos essa linha reta na extensão da praia até finalizar, nós vamos sair na Praia das Conchas, que é em Cabo Frio também. Ao lado da Praia das Conchas tem a Ilha do Japonês, que vocês conhecem, e podem fazer a travessia do Ilha Japonês para o bairro da Passagem. Sai lá na Praia do Forte. Tem essa alternativa, aquela alternativa de índio, né? 100% dentro do mato.
Pra quem gosta de aventura, sem contato com ninguém, é uma boa opção quando vierem a Búzios. Goleiro, cansou? Deu pra caçar, não deu? Trilhão desse, hein? 16 quilômetros não é qualquer um não, hein?